Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo de recebidos, mas assim, é um recebidos bem pequeno, não tem muita coisa para mostrar. Vai ser um recebidos de janeiro, do que faltou, que ficou para trás no outro vídeo, de algumas coisinhas que chegaram. Eu tô de cabelo amarrado hoje, porque eu sou uma pessoa totalmente sem noção e não consigo parar de mexer no cabelo. Eu tava reparando os outros vídeos e eu mexo muito no cabelo, então não sei, acho que fica estranho, não é tão legal, mas assim, é um problema que eu tenho de ficar toda hora mexendo no cabelo. Então hoje eu fiz um rabo, e porque assim o cabelo fica quietinho, eu não mexo, e aí eu vou ver alguns outros penteados que dá certo pra eu gravar vídeo e que não me atrapalhe tanto, porque eu tenho o costume de mexer, de ficar mexendo, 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 e eu ainda não consegui parar com isso. Então hoje eu prendi o cabelo e eu vou me disciplinar. Para os vídeos não ficarem tão chatinhos, né? Porque às vezes eu fico mexendo muito no cabelo. Bom, de qualquer maneira, vamos ver algumas coisas que chegaram por aqui. Eu vou começar por essa caixinha aqui, ó. Ó. Da Sigvaris. Olha, chegou pra mim essa meia, ó. Ó. Chama Sculptor, tá? Aí aqui, ó, tem um papelzinho que fala um pouquinho sobre. Meia de compressão Sigvaris Sculptor. Cuida da saúde das pernas e ajuda no combate à celulite. Então, esse aqui foi uma das coisas que chegaram, ó. Que é essa meia calça, eu ainda não usei, tá? Mas ela promete ajudar no combate à celulite, tá? Eu ainda não testei, não sei como que funciona, mas a promessa é essa. Outra coisa super bacana que chegou, que eu estou amando, ó, foi essa caixinha aqui de Avon, gente. Olha. Ó. Já até sabem o que tem dentro dela, né? Claro, uma máscara de cílios. Ah! Quem é uma máscara de cílios, levanta a mão. Gente, essa máscara, ela é maravilhosa. Eu estou apaixonada por ela, ó. Eu vou tentar mostrar pra vocês como que é o aplicador, porque é bem diferente, ó. Dá pra vocês verem? Ó. Ó. Mais de pertinho. Ó, esse aplicador novo da Avon, essa máscara maravilhosa que eu tô usando hoje, ó. E ela promete algumas coisas, ó. Volume explosivo, separação definitiva e tem colágeno. Impacto explosivo para os seus cílios. Eu gostei muito, gente. É maravilhosa essa máscara de cílios nova da Avon. Chama Big E Impact. Então é Big E Impact. Legal, né? Uma super novidade de Avon que eu gostei muito. Bom, outra coisa que chegou também foi este protetor solar de paiô, ó. Tá vendo? É uma novidade de paiô. CityCare chama protetor facial diário. Ação antipoluição, combate o estresse epidérmico e é antioxidante, ó. FPS 60. FPS 60. Isso é uma novidade de paiô também que chegou por aqui. Outra coisa que eu queria mostrar pra vocês foram os itens que estavam no post do blog essa semana. Ó, eu vou começar pela Filist, que foram algumas bijus que eu peguei lá na loja. Uma parceria que eu fiz com o Campinas Shopping. E eu queria mostrar pra vocês os itens que eu escolhi. Ó, começando por este brinco de leque, ó. Ele é em formato de leque. Ó, não sei se dá pra vocês verem certinho. Tem post no blog com todos os itens que eu escolhi lá na loja, tá? Tem tudo certinho lá no blog, mas eu resolvi mostrar mais detalhadinho pra vocês. Este aqui é um colarzinho, ó. E o pingente é de coruja. Dá pra vocês verem um pouquinho? Que é uma corujinha. Dá pra ver que é uma corujinha? Ai! Bate a cadeira. Uma correntinha com pingente de coruja, é da Felicity. Tem várias coisas bacanas lá na loja, eu escolhi algumas e uma delas é essa. Aí, tem uma outra coisa que tá super em alta lá, gente, que é bem legal, que é essa corrente aqui, ó. É corrente de três. Ó, são três correntes juntas, ó. E aí forma esse colar. É maravilhoso. Ah, não, essa aqui são quatro. Ah, não, são três mesmo. Uma prata, uma dourada e uma rosê. E aí forma essa corrente linda. Outro brinco maravilhoso, ó. De lá também, da Felicity. Um pouco de luz, ó. Aqui dá pra ver melhor. Esse é o brinco. Um par de brincos. Este colarzinho lindo com o pingente de Madonna, ó. Que eu amei. Tá tudo com 70% de desconto até o dia 8, não sei. Até o dia 8 de fevereiro. Eu não sei se vocês vão conseguir ver o vídeo a tempo.
e esta pulseirinha. Essas foram as minhas escolhas na Felicity. É, vou mostrar pra vocês as minhas escolhas na Revanche, que é uma marca super legal. Que tem 34, gente, tem 34. Tipo, eu sempre falo que 34 é uma coisa mega difícil de se achar. E lá tem 34, a loja chama Revanche, fica no Shopping Campinas. Eu acho que tem em outros lugares do Brasil. Acho que não é só aqui em Campinas, não. Sei que tem em São Paulo. Ó, minha escolha foi essa calça jeans, ó. Ela é destroyed, tá vendo, gente, ó? Ela é linda, a cor é maravilhosa, ó. Eu fiquei apaixonada pela calça quando eu vi. E fiquei muito feliz que deu uma engordadinha. Ela é tipo boyfriend, dá pra usar tipo boyfriend. Ó, então eu escolhi essa porque me serviu, é número 34. E quando alguma coisa assim, 34 me serve, eu fico muito feliz. E eu gostei muito porque eu não tive tanto trabalho pra procurar roupa nem nada, sabe? Outra peça também da Revanche, ó, é esta saia. Tá vendo que ela tem um detalhe aqui, ó, aberto, aqui, ó. Ela tem um rasguinho aqui aberto. Não é indecente, tá, gente? É bem bonitinho, ó. É um jeans mais clarinho também, ó. E também é 34. Ficou bonitinha pra mim, eu gostei muito, fiquei feliz com isso. Porque, como eu falei, eu tenho super dificuldade pra achar roupa. Outra peça que eu estou amando, esta é da M Officer, tá? É essa sainha, olha que coisa mais cute da vida, gente, olha. Olha que bobagem, olha que linda. Eu amei essa saia, logo que eu vi eu fiquei louca pra tê-la para mim para sempre. Ela é de renda, ó. E é super bonitinha, combina com tudo, essa cor é super coringa. E renda nunca sai de moda, né, isso é muito bom. E no, na Mimi Officer também, esse vestido aqui, ó. Que é da mesma renda da saia, ó. Ele tem uma transparência aqui. Claro que vai ter look no blog, alguns já tem look no blog, ó. Ele tem uma transparência aqui, assim, ó, no colo. E ele é compridinho até na parte do joelho, ó. Ele tem essa franjinha aqui no final. E é do mesmo tecido da saia, tá? É um vestido lindo que eu gostei bastante, que eu não podia deixar de tê-lo. É maravilhoso, ó, da M Officer. E também me serviu legal, foi uma loja que deu pra eu pegar, assim, pra eu provar bastante coisa e não ficou tão grande, não foi aquele pesadelo de sempre. Gente, aqui em Campinas tá muito calor, não sei se vocês estão sentindo, se estão ouvindo, eu tô um pouco ofegante, porque eu tô derretendo. Ó, mais uma peça também da M Officer foi esta blusinha de cetim, ó. Ó. Olha que linda a cor, laranja maravilhosa, ó. E tem um detalhe em renda aqui. Essa blusa fica na loja o ano todo. Então é uma peça super coringa deles. É, eles sempre têm essa peça por lá. Outro produto que chegou por aqui foram esses três itens. Gente, eu tô muito curiosa pra usar e eu queria mostrar pra vocês antes de usar. Porque eu sou a louca que usa as coisas e depois não dá tempo de mostrar. Ó, esse aqui é uma máscara de alga marinha pro rosto, ó. Bem legal, né? Essa aqui é da Skin Light. Gente, eu tô muito curiosa pra conhecer esse produto. Pra colocar, ó, essa aqui. Máscara facial de algas e um tratamento enriquecido com extrato de algas. É, ingredientes atuam na pele suave e rapidamente para manter uma aparência mais jovem, fresca e saudável. Este aqui é todo da Skin Light, gente, ó. É um tratamento. Kit 2 em 1 de tratamento intensivo reparador com touca. Ele já vem com a touca, sabe? E já vem, tipo, tudo que você tem que fazer. Tipo, já vem aqui todas as informações, ó, com o que você tem que fazer e tudo mais. E já vem com a touca. Esse aqui também já vem com a máscara. E o que eu estou mais curiosa para testar é esse aqui, ó. Esse aqui é pros pés, ó. É máscara de tratamento hidratante de reparação intensiva para os pés, aplicou. É altamente emoliente por conter manteiga de karité, hortelã e outros ingredientes saudáveis. É máscara de tratamento que envolve os pés como meias, promovendo desidratação para reparar os pés. Ai, que amor! Gente, eu tô louca pra testar esse. E assim que eu experimentar, eu conto pra vocês. Eu posto no Instagram qualquer coisa do tipo. Então, esses aqui foram três produtinhos da Skin Light que chegou. Então, gente, pra janeiro acabou, foi isso que chegou. Então, agora eu finalizo tudo, todos os itens que chegaram em janeiro eu já mostrei pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Se você não é inscrito no canal, se inscreva pra gente se ver mais por aqui, tá?
Beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!